Chegou a nova camisa do Juventus para 2022. A gente já mostrou um pouquinho, falamos dela, mas agora nós vamos ver os detalhes. Juventus, Juventus, eu estou aqui. Vamos torcer juntos, Juventus, para daqui nunca mais sair. Olá pessoal do Manto Juventino, sejam bem-vindos ao canal mais uma vez. A gente já mostrou aqui em outros vídeos, falamos do lançamento, comentamos alguma coisa sobre a camisa nova, mas aqui chegou o dia da gente mostrar os detalhes dela e aqui está do nosso lado a camisa 2022 do Juventus. O que a gente sabe dela, já que vocês também já ficaram por aí sabendo por dentro, quem está ligado sabe, é que essa camisa homenageia o título paulista de 34 que o Juventus teve reconhecido agora recentemente, no ano passado, pela Federação Paulista. Para você saber mais sobre esse título, você vê aqui um vídeo que nós fizemos contando toda a história. Mas para resumir aqui rapidamente também, é um título que o Juventus ganhou em 34, utilizando o nome de Fiorentino. Usou esse nome porque o Campeonato Paulista que o Juventus disputou, ele não podia disputar com o nome de Juventus por uma questão de brigas lá com as federações, porque era uma questão de profissionalização, amadorismo, uma coisa que naquele vídeo a gente explica direitinho. E o Juventus usou o nome de Fiorentino. Não só o nome, como também um distintivo diferente, que era esse aqui, o da Flor de Lis, que é um símbolo que representa a cidade de Florença, na Itália, é a cidade do Fiorentino, né? Então o Juventus ganhou esse título, o troféu do título está aqui na barra da camisa. E também para homenagear essa conquista, foi introduzida uma estrela dourada ao lado da estrela prateada da Taça de Prata de 83. A camisa ela tem esses detalhes aqui que são mais brilhantes, né? A Superbola chama de jacquard. A gola, ela, eu achei até bem larga, né? Uma gola grande. O detalhe da parte branca aqui atrás, na frente, é grená. O símbolo da Superbola ficou no meio, já que a Flor de Lis ficou ocupando o lado direito, onde ele tradicionalmente ficaria. E uma outra coisa diferente desse uniforme para os outros da Superbola é o distintivo. A gente viu que no ano passado o distintivo ele já tinha mudado. Ele passou do bordado tradicional, que a Superbola sempre usou, para um patch brilhante. O patch não é mais brilhante para esse ano 2022, mas ele ficou maior, o tamanho ficou maior. Até acho que o Jota ficou até um pouquinho deslocado, não ficou bem no prumo, bem no eixo, né? Mas o símbolo é maior e as estrelas então dão esse toque final aqui. Na lateral a camisa tem um recorte de ventilação, que é idêntico ao do ano passado. E nas costas ela tem inteiro grená, liso, sem nenhum detalhe a mais, com o nome da empresa aqui por extenso. A gente vê também que o punho da camisa traz também uma faixa branca larga aqui no final. E se você quiser comprar essa camisa, a dica mais importante de todas é fique de olho nos tamanhos, se puder experimentar, experimente, porque a camisa ela tem uma modelagem bem mais justa do que a do ano passado. É uma camisa que se você usa G, de repente nem o GG vai ficar legal, hein? Porque a manga é justa e o corpo também, ele veste bem mais apertado. E por outro lado, a gola, como eu falei, ela é um pouquinho mais larga, né? É um estilo que foi usado para esse decote aqui. Mas é isso. Então, essa é a camisa nova para o ano 2022. A gente viu que o clube demorou um pouco para receber os uniformes da Superbola, mas já chegaram, já estão em campo. Você vê aí também nas fotos do Aleviana a camisa que ficou legal, ficou bem bacana nos jogadores. Bom, então é isso, pessoal. E agora tem uma outra coisa. Essa estrela aqui, vocês acham legal ter duas estrelas na camisa? Só tinha uma, né? Vamos no próximo vídeo então debater essa história de camisa do Juventus com estrela, sem estrela, o que vocês preferem? E não se esqueça também de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos. Se você gostou dessa camisa também, conte aí pra nós, se você já tem, se você também está esperando chegar a sua. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Se inscreva, curta, compartilha, a gente se vê. Até mais.